Pra todas as minas firmeza. Pra todos os canapestes. Vai começar mais uma. Levanta a sua mão, igual ela faz aqui. Levanta a sua mão, é sua vez, hein? Levanta a sua mão, família. Uou, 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 uou. Aí. Cocaína na avião, Bolsonaro traficante, o que vocês querem ver? Cocaína na avião, Bolsonaro é traficante, o que vocês querem ver? Sabe por quê, né, mano? Você sempre chora. Sempre vai no Instagram, ela sempre implora. Mano, sabe que eu te amasso na sessão. Você fica chorando no Instagram. Eu não sei se você quer fama ou se você quer atenção. Só que tá suave, minha parceira. Isso não é legal. Pra ganhar a batalha, você quer puxar tudo pessoal. Cê sabe? Te mato no free. Cê falou que eu faço piada. Eu falo aqui, eu não faço piada. Eu rimo que eles precisam ouvir. Cê não entendeu? Eu faço a plateia sentir. Diferente de você, que tá por like. Por isso que hoje eu provo que rima ganha de hype. Cê não entendeu? Pode ir lá. Não precisa apelar pra você ganhar. Sabe por que eu não dou falha? A nossa amizade sempre vai vir antes de uma batalha. Por isso, deixa eu te dizer, Jenny, tá ligado? Você vai se fuder. Ixi, as ideias. Sem mais delongas, barulhos para quem gostou das rimas de Jenny. Barulho quem gostou das rimas de Michelle. Michelle 1-0, quem terminou começa. Jenny, nada tá perdido. Geral com a mão pra cima, sem maldade. Levante a sua mão, levante a sua mão nesse lindo sabadão. A fama dela é porque na batalha pagou de talarica. Avisado, e você tá ligado que eu vejo meu legado. Bora sim. Ela falou que me carrega no vagão. Faço improvisação. Eu achei que a gente fazia o trabalho junto. Cadê a união? Você não entendeu? Pois deixa eu te falar, minha parceira. Não adianta ficar brava, porque isso é rima e eu vou te atacar. Eu acho que deu o terceiro. Eu acho. É isso. E aí, geral, com a mão pra cima no bagulho, tio. Não.
Guarda aí quem ganhou na sua cabeça. Eu pedi de novo, mano. Quem tiver fumando um China, um verde, um orégano da vovó, mano, por favor, dá uma afastada sem maldade. Tem várias crianças na roda. Olha aqui, mano. Salve a Luiz, levanta a mão aí.
Tem criança na roda, tio. Vamos respeitar as ideias aí, por favor, mano. Nós só ocupa esse espaço aqui de sábado, tá ligado? Nós não tem nada contra ninguém. Só estamos pedindo um favor pra respeitar as pessoas que estão aqui. Sem mais delongas, por ordem de rima. Por ordem de quem começou. Barulhos para quem gostou das rimas de Jenny. Barulho quem gostou das rimas de Michele. Sem maldade, mano. Levanta a mão, esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas da Jenny, a minha direita, por você favor. Você vai ter que contar, meu parceiro. Eu vou contar. Enquanto vou isso, começar no Acre... Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 45... 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, certo? 59, para a Jenny. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas da Michele, por favor. Fala mal do meu cabelo e da minha maquiagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jenny que levou, certo? Jenny pra próxima fase. Batalha pesada, sem maldade. Quando você for amiga, não leve sua amiga para uma batalha. Márcia, deu 8 minutos de diferença.